aí, pessoal, aqui como que é abençoado, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Sem chuva. Cavalozinho aqui, ó, comendo capim, ó, e ele tá gordo, ó. Chega, brilha. O cavalo, hein? É mansinho, ó, o cavalo, ó. Viu? O cavalinho tá aí comendo capim. E aí vocês estão vendo aqui a riqueza, ó. Aqui é um pé de manga, ó. E aqui... aqui essa água, ela nunca seca, ó. Então a riqueza começa daqui pra frente. Vocês estão vendo aí, né? Ó. Dá para vocês, nós já estamos se aproximando aqui. Aí vocês estão vendo o vale aqui, ó. E todo verdinho, em pleno seca do sertão. Essas árvores aqui, todas que vocês estão vendo aqui, são pé de ipê roxo, ó. Todas elas. Todas elas. Quando tiver florido, pessoal, que tiver as florzinhas vermelhas, eu venho aqui fazer um vídeo para vocês e mostrar para vocês. Ó, todas aqui em volta é ipê, ó. Ipê roxo, não sei se tem amarelo ou branco, só quando tem a folha para a gente saber, mas vocês estão vendo, tudo em volta aqui é ipê. E a água aí, ó, vocês estão vendo aí, ó, essa água aqui, eu tenho 46 anos, desde o meu, minha infância, que eu sempre andei aqui, eu nunca vi essa água aqui secar. E essa riacho aqui todinho passa na minha propriedade lá na frente, e vocês estão vendo aqui, ó. Bastante água aí, aqui, em plena seca. Agora que eu não gosto aqui, quando eu começo a chegar aqui, que eu adoeço é com esse tipo de coisa aqui, ó. O pessoal vem, só faz jogar. Joga lixo, sacolas e sacola de lixo. Vocês estão vendo ali, pessoal? A água cristalina ali, ó. Tá vendo, ó? Dá pra ver o fundo, ó. Do riachinho, ó. Água cristalina. Essa água bem aí, lá da cachoeira lá, que eu vou levar vocês lá em cima. Você pode beber ela, que é docinha, docinha. E aqui vocês estão vendo aqui o vale. Ali tem um pé de cajueiro ali, vocês estão vendo. As rochas lá em cima, os paredões, ó. E aqui tá, apesar de agora são 10 horas da manhã. E agora tá um sol de rachar. E aqui tá uma brisa muito boa. E ali eu vou mostrar mais uma aguinha para vocês aí. Ah, pessoal, vou mostrar para vocês aqui. Agora eu não gosto de vir aqui, porque eu não gosto de ver esse tipo de cena, ó. O pessoal traz os refrigerantes em vez de jogar numa sacola ou levar ou queimar, que não tem problema nenhum. Esse negócio de queimada, de queimar o lixo que faz mal ao meio ambiente, faz mal, é isso daqui, ó. Isso é só mimimi de gente que não tem informação, que não sabe de nada. É muito melhor a pessoa juntar e queimar o lixo, já que ele não tem coragem de levar, queima e junta o lixo e leva. Eu não gosto de vir aqui, é por causa desse tipo de situação aqui. Aqui é mal cuidado. O pessoal não sabe usar o espaço, é só isso. Mas vocês estão vendo aqui a água aqui, ó. Cristalina essa água aqui, dá pra ver o chão. É porque as folhas, tem bastante folha, mas ó, tá vendo? Olha a riqueza aí, pessoal. Isso daqui, essa água aqui, ela nunca seca. Aqui já vem lá. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó. Ó, tem peixe grande aqui, ó. É porque eu acho que não vai dar pra ver. Se eu não cair aqui dentro, não sei se vai dar pra ver, ó. Mas eu vi um peixe grande aqui, ó. E tem bastante peixe. É porque não dá pra ver, mas as folhagens. Mas passou um peixe ali grande. Vocês estão vendo lá o fundo, lá embaixo, lá, pessoal? Dá mais ou menos meio metro de fundura. A água aqui, ó. Mas, ó. Ele se esconde nas folhas, mas passou um peixinho ali. Dá até pra fazer um frito. Ó. Tá vendo aí, ó? E o riacho segue até lá. Você vê o fundo. A água cristalina, ó. Aí, pessoal. Aqui, pessoal, não é água de chuva. Aqui é água da nascente mesmo. Aí um local desse aqui, pessoal, era para ser bem cuidado, para ter os pontos turísticos bem feitos, para as pessoas virem, ver o lugar. Mas as pessoas que andam aqui, ó, a situação que faz aí, ó. Uma vez, machucou o pé, Lourinho? Cortou num vidro?
que foi ali assim. Num vidro? Não sei se foi híbrido. Aqui tem que ter cuidado. Eu cortei meu pé aqui quando eu era criança no vidro. Aqui, porque o pessoal aqui, sinceramente, é como eu falei.